E aí, meus amigos, tudo bem com vocês? Eu sou a Cássia, junto com todos os vídeos, mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu quero saber que do outro lado gosta de gacha. Se você gosta, deixa o like, salva nota, que é muito importante. Aproveite e compartilhe a história com todos os seus amigos. Assim, nós juntos conseguimos passar aqui pro YouTube, gostamos muito de gacha. E o conteúdo tem que permanecer aqui na plataforma para nós assistirmos juntos. Também quero saber se você do outro lado consegue adivinhar o nome desse personagem vir aqui. Se você souber, comenta aqui embaixo, deixando um coração no seu comentário. E aproveite e me seguir em todas as redes sociais, que é tudo Cássiltz. Vá lá, faça sua história e me marque mostrando o que você está fazendo nessa quarentena, que você está te compartilhando nos meus stories. E agora bora pra série de hoje, que é arrumando um namorado para Lilith. Essa história foi criada pela senhorita Mizuki, link do canal dela vai estar aqui no primeiro comentário fixado. Passe lá, se inscreva e conheça um pouco mais o trabalho dela. Agora eu vou contar até três, vamos começar juntos. É um, é dois, é três e começou! Uou! Senhorita Mizuki. Opa! Derek, você viu a Lilith? Não, por quê? Ela prometeu que se sobrevivesse, ela ia arranjar um namorado, mas agora ela tá fugindo de mim. Você sente cheiro de demônio, certo? Sim? Então cheira o cheiro dela, assim eu vou encontrar ela. Só se você me der um beijinho. Ih, nunca foi tão fácil ganhar um beijo. Aqui ela não vai me achar. Ela tá por aqui. Ela tá atrás do sofá escondida. Achei você, Lilith. Eu não vou namorar ninguém. Você não tem escolha, você mesma prometeu. Você não tava em coma? Eu tava acordada, só tava dando um cochilo. Você me deixou preocupada à toa. Eu queria ver a lágrima da Lilith, mas ela nem chorou por mim. Podem conversar aí, eu vou indo. Lilith, volta aqui. Meu Deus. Não quero, Mizuki. Por favor. Você prometeu. Para, eu não vou aceitar por causa dessa carinha. Tá bom, só para de fazer essa carinha, vai. Então, vamos para o primeiro passo. À vontade. Você não quer aquilo? Você não tem vontade de ter aquilo? Não? Você nunca namorou, não? Já e me arrependo, foi a pior escolha que eu já tive. Vem comigo, eu te preparei uma surpresa. Vocês vêm também. Eita. Pode tirar agora. Seus pretendentes. Como é que é? Na verdade são quatro pretendentes, mas um tá atrasado. Essa era a sua surpresa? Era? Meu Deus. Ali o nosso quarto pretendente. O irmão do Derek, sério? Os inscritos shippam, quer que eu faça o quê? Eu não shippo, mas eles shippam. Agora tenham um bom dia com seus pretendentes. Meu Deus. Oi, eu sou a Gabi. Oi, eu sou o Vitor. Dylan, você já me conhece. Lilith, vamos tomar um sorvete. Eita. Cachorrinho! Melhor irmos atrás dela, ela é toda atrapalhada. Lilith, por que eles acham que somos um casal? Eles shippam quem eles veem na frente. Mas você namorava uma menina, então quer dizer que você é lésbico ou bi. Então por que nos shippam? Por falar nisso, você não namora mais ela? Não sou lésbico nem bi, sou apenas um demônio. Eu e ela terminamos há anos. E você é apenas o irmão do Derek, eu nunca namoraria você. Concordamos em algo. Somente amigo, certo? Certo. Ih, o Jeep não vai sair. Você está bem? Eu acho... Eu shippo. Você me shippa com todo mundo. Mas ela é diferente. Ela se parece com um Levi. Amora? Levi? Levi, eu senti toda a sua falta. Onde está? Esteve? Papai e mamãe estão preocupados. Papai e mamãe? Ela é minha irmã. Você nunca me disse que tinha uma irmã. Foi mal, eu esqueci de dizer. Me perdoa. Perdoa. Você namora um homem? Sim. Papai e mamãe não vão gostar disso.
Não me importo com o que eles dizem, eu amo ele. Que bom que encontrou alguém. Levi, a Lilith é a sua cunhada agora. Sua irmã parece que gostou dela. Acabamos de nos conhecer, Mizuki. Mas eu já shippo. Agora você vai nos pretendentes para Lilith. Vamos para a interrogação. Vai ficar me olhando assim por mais quanto tempo? É pro clima ficar tenso. O que você achou da Lilith até agora? Ela é legalzinha, mas é muito séria. Eu achei ela legal, mas tipo, parece que ela esconde algo. Ela é muito fofa. Só que ela não gosta muito de bicos fofinhos e nem de muita diversão. Eu só faz meia hora que eu a conheci ela. Mas você achou ela muito bonita. O que você mais gostou nela? A roupa, ela é muito estilosa. Foi eu que mandei ela pôr. Eu gostei quando ela pegou os sorvetes pra gente. Eu quero também, Lilith. Já acabou meu dinheiro. Eu gosto quando ela sorri, porque é bem difícil ver ela sorrir. Na verdade, o que eu mais gostei foi do cinto dela. É marrom e marrom é bonito. Seu cheiro é um perfume muito bom. Dá vontade de abraçar ela e seu rosto é lindo, sem defeitos. O amor é tão lindo. Você namoraria com ela? Não sei. É sim ou não? Não e sim. É sim ou não? Não e sim. Ai, eu vou te matar. Acho que não, ela é muito... Essa pergunta tem que ter uma resposta específica. E perfeita. Perguntinha. Ela não disse que não queria namorar? Eu já expliquei 300 vezes, ela perguntou 300 vezes. Quando eu estava prestes a morrer, a Lilith blá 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 blá. Ah, tá. Que história triste, você quase morreu. Eu é... Você matou a minha irmã. Meu Deus, que bagunça. Eita. O que aconteceu? Tô meio tonta. Você desmaiou depois que a Mizuki te fez uma pergunta. Você não pode levantar assim depois de ter desmaiado. É, atrapalhei algo? Não. Não fica assim, não. Ela é assim mesmo. Socorro, Derek! Solta ela! Não, ela é muito fofinha. Socorro, Derek! Ela é minha noiva, só minha. Tem que dividir. Vamos cortar ela no meio. Eu fico com a parte da cabeça. Credo que eu... Não! Meu Deus! Caraca. Ei, Lilith. Ih. Granola, seus pretendentes te traíram, Lilith. Nós somos gays. Os dois estavam pra conhecer a Lilith, véi. Mizuki, não me disse que você esqueceu de perguntar a sexualidade dos pretendentes. Eu esqueci, eu só achei que nele na rua e ofereci 50 reais. Você sempre esquece de alguma coisa, né? Então eu vou perguntar agora. Vocês são gays? E você, Amora, qual é a sua sexualidade? Ué, onde ela foi? Eu vou procurar ela. Dá um beijinho, vai! Ela foi embora. Lilith, você viu a minha irmã? Ela foi embora. De repente, assim? Mais ou menos, a Mizuki foi perguntar a sexualidade dela, mas ela tinha sumido. Fui procurar ela e vi ela saindo. Ah, tá. Eu acho que ela tá escondendo alguma coisa. E vocês sabem o quê? É melhor falar antes que eu arranque seus olhos. Credo, que olhos sombrios. Bem, meus pais são homofóbicos, sempre me criticaram por ser gay. E meio que ela gosta de mulheres também, só que ela esconde para que nossos pais não descubram e mandem ela para algum lugar para virar uma madame. Mas isso é contra a vontade dela. Eu não posso fazer nada. Nossa. Ela não deve esconder o que ela é. Isso, vai lá. Conversa com ela. O amor é lindo, não é? Espera. Lilith? Foi mal ir embora de repente. Estou um pouco cansada. Eu sei que você esconde a sua sexualidade. O Levi te contou, né? Eu mesma quis saber. Olha, isso não é da sua conta. Madames não podem gostar de mulheres. Porque assim o mundo seria um caos?
Seus pais não foram os únicos a discordar de você gostar de garotas. Você também é? Sou um demônio. Bem, faça o que você quiser. Mas nunca tenha vergonha de si. Certíssima ela. Obrigada. Que sentimento é esse? Você deve estar ficando doida. Por que você sorriu de repente? Tô ficando louca mesmo. Pode jantar lá em casa se você quiser. Eu adoraria. Só deixa eu limpar essas lágrimas. Vamos. Depois do jantar. Podem ir embora. A Lilith já achou o seu amor. Meu Deus, ela varreu todo mundo. Quando eu for embora, por favor. Ih. Ela fica linda dormindo. Tem alguma coisa no meu rosto? Não, é... Eu só ia me despedir. Vai embora? Sim, tenho que ir pra casa. Meus pais vão ficar preocupados. Eu vou indo, então. Tchau. Nessa chuva, sozinha? Bem, sim. Eu vou com você. Não, não precisa. Esta é a sua casa, certo? Sim. Obrigada por me levar pra casa. Não foi nada demais. E se você pegasse um resfriado, o Levi me mataria. Eu não deixaria. Tchau! Eita! A Lilith tá apaixonada! Ui. Mizuki! Acabou? E morreu! Acabou! Pera, tá no vídeo, tem tela final nova! Ah, quero ver! Ai, que bonitinha! Deixa eu ver a tela final! Ai, que bonita! Olha, que fofia! Meus amigos, eu gostei bastante da historinha. Espero que vocês tenham gostado também. E tem continuação. Meu Deus, será que a Mizuki vai fazer? Enfim, deixa o like que é muito importante. Compartilhe com todos os seus amigos. E se você quer que eu continue reagindo a essa historinha, vamos tentar bater 6 mil likes, fechou? Muito obrigada a todos vocês que assistiram até aqui. E até o próximo vídeo. Fui!